Olá pessoal, quero apresentar esse projeto que está na etapa final de sua construção. Este motor é um motor Stirling da configuração Thermoleg, de fabricação chinesa, com um valor estimado de 20 dólares. Caso alguém tenha interesse em adquiri-lo, acesse o link na descrição de texto ou no comentário fixado do vídeo. Neste momento, é necessário fazer a interligação do motor com a caixa de redução que eu projetei dentro deste carrinho. Neste momento, vocês podem acompanhar o comportamento da caixa de redução. Já este motor elétrico, ele somente foi usado para a fixação deste eixo na caixa de redução, onde eu removi a parte interna. Essa caixa de redução que eu adaptei nesse carrinho foi retirada deste outro brinquedo. Além disso, esse motor bateu todos os recordes em velocidades dos meus motores. Essa rotação eu irei fazer a apresentação quando este projeto estiver concluído. Agora acompanhe o processo de fabricação de um volante caseiro. Com este tubo eu faço o alinhamento dos CDs. Para colar, eu uso cola de silicone de alta temperatura. Sobrecoloco este CD para a montagem do volante. Com este recipiente, adiciono peso sobre ele. Agora a cola previamente seca e o volante semi-pronto. Desmontando essa gravadora de DVD, com essa peça, você evita o desbalanceamento do volante. Teremos um conector de fio de luz de 6 mm, também conhecido como sindal ou born. Um raio de bicicleta de 2 mm, de preferência em inox. Faça o aperto dos parafusos e em seguida encaixe o raio. Acompanhe agora o alinhamento do volante. Passarei Durepox neste ponto para unir o conector aos CDs. Com a cola seca, removeremos os parafusos para instalar uma polia caseira. A tampa foi desgastada com o calor no formato de uma polia. Death LED.